Aqui nessa parte eu coloquei uma calda de cimento com xadrez para dar um acabamento final aí. Eu não alisei muito para ele ficar tipo rústico, tipo uma textura rústica. Agora tirei o eixo central aí. O fundo é falso, né? Dá pra tirar de boa. E deixei até outro dia para desenformar. Depois de 24 horas, tirei do molde de terra, né? Essa terra aí eu guardei para aproveitar o próximo vaso. E tá aí o resultado, galera. Ficou com a textura tipo rústica. Deixei com acabamento meio rústico aí. Não quis alisar muito. Aí ficou assim, rústico. Foi de boa. Valeu.